Pessoal, na aula de hoje nós vamos aprender o tema principal da música Ode à Alegria, da 9ª Sinfonia de Beethoven. Essa música ela é em Sol e nós só vamos tocar 5 notas. Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Ré agudo. E também vamos tocar o Ré grave. Ou seja, nós teremos dois Ré. Um Ré agudo e um Ré grave. Vou tirar um som de cada uma agora. Sol. Lá, Si, Dó e Ré. Nós teremos também o Ré grave. Então a primeira parte dessa música vai ser. A segunda parte é igual à primeira, só que ela termina diferente. Agora vamos para a parte 3. E a última parte é a repetição da segunda. Ah, não esquece de dar um like no vídeo e se inscrever no canal, certo? Para você assistir os próximos vídeos e ative também o sininho para você receber as notificações quando sair os vídeos. Tchau!